Olá a todos. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Good morning, good afternoon or good night, everyone. E tenham uma ótima quinta-feira. Desculpem. Se o stream for abaixo, peço desculpa. Então, hoje vou gravar fotos. Mostrar fotos na cidade de Pádua, Itália. Estão a ver? Eu acho assim. Muito bonito. Amazônia é uma cidade com muita história. Um mapa incrível. E cidades brasileiras, e não é, e na Itália. E coisas não é da Itália, só, perdão. Opa. Desculpa, por um bocadinho. Desculpem lá, o que é e não coisa e voltar. E então, vamos continuar. E era Pádua, a cidade de Pádua, e tem. É uma cidade histórica e linda. É um mapa, cidades. Pois está. Aqui. É o Grande Sul, não é no Brasil, é na Itália. E é isso, pessoal. Algumas cidades, Veneza é perto. E é isso, pessoal. O resto. Não. Não. E nada assim interessante. Então vamos paramos aqui. Perdão. Se a imagem vai abaixo de vez em quando. Eu agora hoje vai ser. Vou, não vou mostrar as notícias. As notícias não. A história, mas vou procurar. Assim, não para o fazer em Pádua. Vamos lá e ver o fazer em Pádua. Oh, é pessoal. Oh, adim. Isa. Exato. Então vamos aqui procurar. Exato. Então aí a ver. Aqui. O fazer o as atividades lá fazem. Preço, cruzeiro, passeio privado a pé,
pela cidade vizinha, pela de Starobekni, Museu do Património Judaico e excursão à sinagoga e cruzeiro de barco de Pádua a Veneza na Riviera de Brenta, é onde vem do rato. Sou professor e orgulhado pelos de Pádua. Vão aí a ver? Ora, Pádua passei a penteado ou a fé no a fé pedroschi. Vão aí ver, pessoal? Yes. Pois temos Veneza, Pádua, Cruzeiro de Barco, Brenta, porém a Riviera de Dia Inteiro. Excursão Hop-Hond-Hop-Hof. Não sei se é assim que se. Não é. Não sei se é assim que se diz. Em Pádua, ingresso de 24 horas. Pádua, a pé, um guia particular de 2 horas. Uau! Olha, passeio ao guiado por pontos turísticos e atrações imprescindíveis. Estão a ver? Por completo pelo Palácio do Al e pela Praça de São Marcos. E do lado de Garda, excursão de um dia, Verona. E é perto de Pádua. Pádua, demonstração particular da luminária, azera com refeições de quatro pratos. Ah, de 4 pratos, pessoal. Pois temos aí. Veneza visita o Palácio do Al e a Praça de São Marcos. Veneza e Pádua é um livro pertinho. E diz que são a pé histórica ou guiada por Pádua. Viva Padova, ou um morador no Al. Uau! É interessante. Uma pessoa, eu adorava conhecer uma cidade, seja portuguesa ou estrangeira, e houvesse alguém da uma cidade ou da população contasse a sua história. Acho interessante. Água Perata nas minas Euganeano de Pádua. Vão aí a ver é esta. Mais alguma coisa? Não, para aí. Por aí, deixa-me só. E outras atividades, vão ver. E mesmo, mostrei ali. Mesma coisa, em passeio de barco de 25 minutos pela península. Melhores recomendações de coisas para fazer. Cruzeiro, já li. Passeio. Museu. Passeio privado a pé pela cidade e visita a Bela. Sebrovegni. Veneza. Em várias excursões. Passeios. Um evento, não há. Praça de Alvão. Quais são as melhores atrações de Pádua? Um evento, eu vou puxar para vocês verem. E quais são as melhores atrações? É esta aí. Praça de Alvão. Praça de Herve. Praça de Sig. Signori, Praça de Alfruta, Praça de Ragione, as outras atrações incríveis de Pádua. Quais são os melhores passeios de Pádua? Aí, Cruzeiro de Barco de Pádua, a Veneza, na Riviera de Brenta. Esta aí. Estão aí a ver?
Pois em esta aí, para a lua, passei a pé, ou guiado pelo centro histórico. Pois temos aí, para a lua, Museu do Património Judaico e Excursão à Sinagoga. Passeio privado a pé pela cidade e visita à Capela Serovecni. Pois temos este, Veneza, a Pádua de Barco, Brem, a Riviera de Dinheiro. E em mais, pessoal? Quais são os meus passeios de Pádua? Obrigada. Aí. Vejam lá este pedrinho para eu ir embora. É assim. Vão a ver? É isso, pessoal. Bem, gostei muito de ver aí os pontos turísticos de Pádua. Pontos turísticos de Pádua. Espero que gostassem. As fotos são incríveis. Antes de tudo, peço desculpa se a imagem for abaixo. E se gostarem, comentem, deem o vosso feedback. Por favor, partilhem. Perdão. Comentem para dar o vosso feedback. Deem lá um like. Por favor, partilhem. E se és novo, arregalar no sininho. Ok? Beijinhos.